Salmos 25, só veja quando eu puder auxiliar aqui. Isso. Salmos, capítulo 25, a partir do verso 4, amém? A palavra do Senhor diz assim: faz-me conhecer, Senhor, conhecer os seus caminhos, ensina-me as tuas veredas, guia-me na tua verdade, ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação, em quem eu espero todo dia. Lembra-te, Senhor, das tuas misericórdias e das tuas bondades, que são desde a eternidade. Amém? Que nessa noite nós venhamos mesmo pedir para o Senhor nos fazer conhecer o caminho dele, a bondade dele, né? Que nós, com a nossa vida, possamos ser guiados mesmo pela presença do Senhor, pela direção do Senhor, pela palavra do Senhor. Amém? Feche seus olhos nessa hora. Senhor, meu Deus, eterno Pai, nós te louvamos e nós te agradecemos, Senhor. Nós exaltamos, ó Pai, teu nome nessa noite, Pai. Oh, Senhor, que o Senhor venha, Pai, estar no nosso meio, Pai, te ouvindo, estamos fortalecendo, Pai. Que aquele, Pai, chegou aqui cansado, nos acompanha pela live, Pai, está se esperando, só Pai, vem receber novamente a esperança no coração, Pai. Que nessa noite, ó Pai, nós venhamos ser totalmente libertos, transformados pela tua palavra, Pai. Que a tua presença, Senhor, venha nos inundar, Pai. Que a tua presença, Pai, venha agir, Senhor, no nosso meio, Pai. Fique à vontade de te dar, Espírito Santo. Faça beleza em nossos corações e na nossa vida. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Vamos declarar nessa noite. Vamos pedir para o Senhor. Senhor, assim como a costa, nós precisamos de ti. Faça beleza nessa terra seca. Amém.
Bendizemos teu santo nome, Deus. Toda honra, todo louvor, toda glória dar a ti, Deus. Oh, Pai, que nessa noite, meu Deus, nós venhamos para a gente adorar, Senhor, em espírito e verdade, Pai. Meu Deus, agora nessa noite, meu Pai, nós queremos receber, Senhor. Cada pessoa que pede o apartamento aí, começa a perceber, começa a orar, busca mesmo, por puxar o Senhor pelo nome, fala pelo que a igreja precisa. E que a gente está orando pelo Senhor, em nome de Jesus. Pai amado, em nome do Senhor Jesus, meu Deus, meu Pai, meu Deus, nessa hora, Senhor, meu Pai, apresentado a igreja para dar as mãos, a vida de virtude, meu Pai, cada vida, meu Pai, que nesse altar, cada vida, meu Pai, que tem, meu Pai, está na tua obra, Senhor. Meu Deus, eu quero apresentar aqui agora, Senhor, pedindo que interceder bem, meu Pai, oh Deus, pela vida da pastora, Pai, oh meu Deus, eu quero pela tua irmã, a pastora Marta, Senhor, meu Deus, aquela mulher, Pai, que tem medo, meu Deus, que está, Senhor, tirando o tempo para o Senhor. Senhor, eu não sei, Jesus, que eu já te pedi, Senhor, meu Pai. Meu Pai, derrama, meu Deus, uma condição sobre a vida dela, meu Pai. Senhor, que o Senhor possa ver, meu Pai, estar hoje, Senhor, instruir dela da tua palavra, Senhor. Meu Pai, que cada dia, meu Pai, ela possa ver, meu Pai, estar, Senhor, alimentando a tua palavra cada dia, Pai. Para que eu mesmo transformar, Pai, para dar, meu Deus, oh, meu Deus, passando a palavra para nós. Meu Pai, para estar, meu Deus, pregando o teu evangelho. Levanta, meu Pai, para aqueles que não te conhecem ainda, Pai. Meu Deus, meu Pai, procurando, meu Pai, ter alma no Senhor, através da palavra, através do evangelho do Senhor. Meu Pai, que eu possa fazer renovar a tua vida. Renova ela, meu Deus, cada dia. O Espírito Santo tocando. Vai tocando aqui, meu Deus, hoje não precisa ser tocada. No nome do Senhor Jesus Cristo. Meu Deus, eu peço, Senhor, meu Pai, que tenha uma saúde. Cada dia, meu Pai, que ela não tenha sido alimentada pelo Senhor. Que a saúde dela não está no Senhor, meu Pai. Que a dependência dela não está no Senhor, meu Pai. Meu Deus, eu não sei te pedir, meu Pai. Como que o Senhor tem abençoado a vida da tua filha, Senhor. E eu te peço, meu Pai, que o Senhor de maneira poderosa. Aí dá uma bênção especial sobre a vida dela. Sobre os estudos, meu Pai. Sobre esse curso que ela está fazendo. Meu Pai, que a passa da tua filha, em nome do Senhor Jesus Cristo. Não deixe que ela venha desanimar. Meu Pai, que a minha Deus, o Senhor possa fortalecer na hora da fraqueza. Pastor Vitória, nós estamos fazendo a mesma mal. Se eu lembro,
quiser do Senhor, não pela onde eu passar, onde eu estiver, no meio dos amigos. Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, Pai, que vem mesmo, meu Pai, atrás da ele, meu Pai, do homem mau, ó Pai, dos falsos amigos, ó Pai, dos pratos de mentira. Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu já arrependei na vida do Miguel, tudo isso em nome de Jesus, Pai, que aquela escola abençoada, meu Deus, que eu vim tirar notas boas ali, meu Pai, que eu pensei, meu Deus, não tem placa ali com as notas, Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo, Deus, Pai, que vem mesmo ser aprovado pelo Senhor. Aonde passar, onde ele estiver, que seja pessoa bom aprovado com o segundo coração do Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo. Pai, que meu Deus está abençoando o Cleber, aquele varão, a palavra hoje. Eu tenho em nome do Senhor Jesus Cristo, estou aqui tocando as mãos cada dia, Senhor. Eu peço como meu Pai, como nós vimos uma mudança na vida do Cleber. Eu peço que não sabe o que é através de oração. Senhor, nós vivemos, Pai, que eu me esse homem, meu Pai, segundo coração do Senhor cada dia. Ah, Deus, dia, que eu me vejo, meu Deus, está, Senhor, diante da tua presença, buscando o Senhor no dia. Oh, Pai, que Jesus também é uma porta para ele, Pai. Não, meu Deus, ó Pai de trabalho, meu Deus, meu Deus de aluno, em nome do Senhor Jesus Cristo. Aí eu oro que ele está com as tuas mãos, Senhor. E que o Senhor também guarde o teu servo, guarde o teu filho daquele carro, onde ele estiver, aonde ele for, viva ele também do mal, viva ele do espírito acidente, em nome do Senhor Jesus Cristo, viva ele. Senhor, eu também quero me apresentar aqui no meu mundo, para o meu ministério de louvor, nas tuas mãos. Pai, eu tenho uma grande fé. Toma a minha vida, eu tenho fé, Senhor. Meu Deus, guarda o teu certo, meu Pai. Viva aí, ó Pai, que eu tenho enfermidade, em nome do Senhor Jesus Cristo. Meu Deus, que abençoe a vida dele, na vida espiritual, na vida financeira. Pai, aquilo que eu preciso, meu Pai, que eu tenho meu Deus, prover, Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo. Pai, que está abençoando os filhos dele, Pai. Toma a vida nas tuas mãos. Em nome do Senhor Jesus Cristo, e vejo uma filha que hoje está curta.
Cristo. Meu Deus, usa ela para Deus de louvores. Usa ela para me passar para pregar a tua palavra. Meu Pai, para minha alma, para o Senhor. Oh, em nome do Senhor Jesus Cristo. Que ela seja, meu Pai, uma mulher de Deus. Uma amada jovem de Deus. Em nome de Jesus. Pai, eu quero orar que eu tenho que contar nessa igreja. Seria tão bom te contar nas suas mãos. Meu Pai, principalmente se tem enviado pelos dias de Renato. Senhor, que eu possa ser, Pai, um servo do Senhor aprovado. Meu Pai, tudo aquilo que vai fazer, Pai.
vida. Pai, eu quero um missionário, pai de missões. Toma nele, pai, o ministério que o Senhor nas tuas mãos. Usa mesmo cada um de nós aqui. Que cada um da tua igreja vai se levantar para trabalhar em missões. Porque a tua igreja é missionária. Meu Deus, aqui não tem grupo. Aqui não tem pessoas separadas de missões. Salvador, por
e abra comigo sua Bíblia no livro de 1 Pedro, no capítulo 1, a partir do versículo 13, até o versículo 16. 1 Pedro 13 até o 16. Isso. 1 Pedro 1, a partir do versículo 13 até o 16. Estamos aqui mais um livro de oração. Quem achou, diga amém. Amém. Glória a Deus. A palavra de Deus nos é assim. Por isso, cingindo o vosso entendimento, sede sóbrios e esperai inteiramente na graça que vos está sendo trazida na revelação de Jesus Cristo. Como filho de obediência, não vos são as suas as paixões que tínhamos anteriormente na vossa ignorância. Pelo contrário, segundo é santo aquele que vos chamou, tornai-vos santos também, vós, mesmo em todo o vosso procedimento, porque escrito está. Sede santos, porque eu sou santo. Amém? Vamos orar. Senhor Deus, meu Pai. Pai, eu te agradeço pela oportunidade de estar aqui nessa noite, Pai, falando a tua palavra para os irmãos aqui, Pai. Pai, eu te peço, Pai, que o Senhor continue bem me usar aqui, Pai. Pai, que não venha falar nada, Pai, que não seja de acordo com a tua vontade, Pai. Pai, que essa palavra tenha realmente tocado no meu coração e no coração dos irmãos, Pai, que estão aqui, Pai. Pai, eu te peço, Pai, que o Senhor venha repreender, Pai, todo mal, Pai, no escuto de hoje, Pai, dessa pregação, Pai. Pai, que todo mal venha se realmente se repreendido, Pai. Em nome de Jesus, amém. Pode estar no seu lugar. Hoje eu vou estar falando sobre santificação, que acredito eu que seja um dos temas mais importantes na vida de um cristão, já que sem santificação não existe mais nada. Mas primeiro, o que significa a palavra santificação? A palavra santificação, ela vem do grego agiasmos, ou agiasmos, que é derivada da palavra agiasmos, que significa santo, e quer dizer separado ou ser separado. A santificação é um processo contínuo de nos tornar mais parecido com Cristo. É uma transformação de que ocorre de dentro para fora. A santificação é a obra da graça de Deus em nós, em que o Espírito Santo nos torna mais parecido com Cristo. A santificação não é uma coisa que fazemos por nós mesmos, porque por nós não podemos nos santificar sozinhos, mas sim algo que Deus faz em nós. E é um processo que irá durar a toda a sua vida até a volta de Cristo, porque nós temos que estar constantemente em mudança, em constante melhora para a santificação. Somos santificados pela palavra de Deus. Mas era assim, não precisaria.
para santificar, para a santificar, purificando a tua lavagem da água pela palavra. Através da palavra de Deus, o Espírito Santo nos revela mais sobre quem é Deus e o que Ele espera de nós. A santificação também pode vir através da oração. A oração é uma forma de nos comunicarmos com Deus e de pedir sua ajuda para vivermos uma vida santa. Em Mateus 6,13, Jesus vai ensinar a oração para nós, onde ele vai falar uma frase que diz assim: não deixei de buscar a tentação, mas livrai-vos do mal. Através da oração, podemos pedir a Deus para que nos ajude a fugir da tentação e viver uma vida mais santa. O chamado para a santificação é um chamado para a santificação. É um chamado para sermos separados para um propósito sagrado, para sermos transformados em pessoas que se semelham a Jesus e que vivem de acordo com a vontade de Deus. É um processo contínuo que exige nossa continua dedicação e esforço, mas que também é obra da graça de Deus em nós. E ao longo desse processo, podemos confiar na promessa de Deus que Ele está conosco e que Ele aperfeiçoará a boa obra que Ele começou em nós, até os dias da volta de Cristo. Que possamos realmente estar entendendo a importância da santificação em nossas vidas e buscar conscientemente nos tornarmos mais santos através da palavra de Deus e da oração, permitindo o Espírito Santo nos guiar e transforme cada dia mais e mais, e nos transforme cada dia mais e mais. Que Deus venha nos ajudar a viver uma vida mais santa, separada do pecado e das coisas do mundo, para que possamos ser testemunhas fiéis de Cristo e cumprir o propósito para o qual fomos chamados. Amém? Essa é a palavra de Deus. Bem, que nós venhamos mesmo, Senhor, cada dia mais se separar, ó Pai, para Ti.
liberta-nos, Senhor, para que nós venhamos ter uma vida, Pai, livre, uma vida em serviço a Ti, Pai, uma vida, Senhor, de plenitude, Pai, em nome de Jesus. Amém. Amém. Vamos então, né, nesse momento que estamos, se despede de quem nos acompanha pela live, que você venha sair, né, nesse dia, ou no dia que você ouvir essa palavra, ficar com essa palavra.